Outra pergunta para a gente pensar se já vivemos o depois de Cristo ou não. Você pratica menos pecados do que antes de se entregar a Jesus? A quantidade de pecados tem que cair. Você entregou a vida para Jesus? Sim! Quantos pecados você cometeu? 327. Quantos você está começando agora? 326. Volto a dizer, ninguém aqui vai virar um santarrão, ninguém aqui, mas cara, principalmente aquelas atitudes mais cabeludas, elas têm que ir morrendo. Você comete menos pecado, eu estou falando da incidência, ele tem que diminuir. Vou falar uma frase que quem conhece, o nosso amado pastor Márcio Valadão, ele fala aqui, já ouvi ele falar isso tantas vezes. Gente, é possível ficar uma hora sem pecar? Gente, é possível ficar um dia sem pecar? Gente, é possível ficar uma semana sem pecar? Olha, é possível ficar um mês sem pecar? Gente, outro dia eu estava com o pastor Márcio, ele me cutucou e falou, filho, sabe fulano? Eu falei, sei, eu convivo com ele direto, eu nunca vi ele cometer um pecado. Gente, já imaginou? Ai, eu quero, quem quer viver nessa vida? Olha a oração que um grande avivalista gaulês fazia: Deus, me torne o mais santo que um pecador salvo pela graça pode se tornar. Eu quero ser o mais santo que eu puder, cometer o mínimo de erros. Não, entreguei a vida para Jesus, mas está cometendo pecado o mesmo tanto que cometi antes. Outra coisa para a gente pensar: quando você pensa em igreja, o que primeiro vem à sua mente? Uma crítica ou um agradecimento? A igreja é a... Olha, a frase não é minha não, essa frase é de Calvino. A igreja é a mãe de todo mundo que tem Deus como pai. Vou repetir porque você vai levar uns 10 anos para entender. A igreja é a mãe de todo mundo que tem Deus como pai. Então se você xinga a igreja, não se envolve com a igreja, tem ressalvas com a igreja, o que é amar Jesus e não amar a igreja? É amar uma cabeça decapitada. Eu amo só a sua cabeça. Já imaginou? Você quer ir na festa que vai ter. Aí vou cantar uma menina, vou chegar nela e falar assim: olha, eu amo sua cabeça. O que você tem contra meu corpo? Já imaginou você falar uma coisa dessa com a mulher? Você é morto na hora. Mas a gente faz isso com Jesus. Jesus, ó, o Senhor eu amo, o Senhor eu quero, mas a tua igreja não. Eu vim para a igreja hoje falando o que com a Pati? Pati, sabe o que é bonito da nossa história? Eu a conheci na igreja, a gente namorou na igreja, noivou na igreja, casou na igreja, e eu não me lembro. Gente, nós vamos fazer exatamente daqui a 31 dias, nós vamos fazer 25 anos de casado, bodas de prata. Eu não me lembro um instante da minha vida que a minha história da Patrícia não foi marcada por igreja. 24 horas, vamos para a igreja, tudo aí para a igreja. Sabe por quê? Porque um dia eu vou morar com a igreja. Então isso aqui já é um ensaio. Imagina a pessoa que não gosta de igreja ir para o céu. Oh Deus, tem que ficar junto com todo mundo aí. Ai. O senhor vai mandar falar uma coisa para quem está do lado? Eu não quero não. Tem jeito só me pôr aqui no camarote do céu, eu aqui bem de cima. Outra coisa, você já foi humilhado ou zombado ou perseguido por causa de Jesus? Olha para mim, se Jesus entrar nesse microfone, uma hora ele vai ser perseguido ou zombado, criticado. Se Jesus entrar nessa guitarra, uma hora vão falar mal dela. Gente, ninguém critica a gente pela gente. As pessoas só criticam quando Cristo está em nós. Quem tem uma fé verdadeira, uma hora vai ser criticado. O problema não é a crítica, o problema é a falta dela. É todo mundo. Jesus falou: ai de vós, quando todos vos elogiarem e falarem bem de vocês, porque assim fizeram com os falsos profetas. Mas felizes serão vocês nos dias em que xingarem vocês por causa do Filho do Homem, porque assim fizeram com os profetas. Ah, eu quero chegar no céu, abrir uma lista e falar assim: Jesus, olha esse tanto de comentário aqui, só nessa postagem. Olha aqui, Jesus lê. Olha, Jesus, eu fiquei um pouquinho parecido com o Senhor. Eu também fui xingado.
Não, eu tenho Jesus e não sou xingado. Ou você não está se posicionando como tem que... Humilhação e zombaria e perseguição são partes normais da vida de um cristão verdadeiro. Ainda que o Brasil não tenha perseguição aberta, mas tem perseguição velada. Tem, porque eu já atendi milhares de jovens, milhares, gente, vocês não estão entendendo. Eu não estou exagerando. Jovens chegaram perto de mim e falaram: pastor, minha mãe dá tudo para meus irmãos, não dá para mim porque eu sou cristão. Meu pai, gente, eu tenho história de um jovem chamado Tiago, que o pai dele enfiou a cabeça dele no vaso sanitário e deu descarga, porque o menino era cristão. E história de... Todo dia chega alguém para mim: pastor, estou sendo perseguido no trabalho porque eu não aceito roubar, estou sendo perseguido na escola porque meus posicionamentos em sala de aula eu não negocio. Tomei bomba! O professor falou: vou te dar pau se você não mudar seu pensamento. Me dá pau, por favor, que eu vou chegar lá para Jesus um dia e falar assim: eu tomei pau para sua casa, Jesus. Você contribui, dá oferta e dá dízimo com alegria? Pessoas que entregaram o coração para Jesus não têm a menor dificuldade de entregar o dinheiro para Jesus. Pessoas que têm ressalva com dinheiro. Qual é o grande concorrente de Jesus, gente? Você sabe quem é? Dinheiro. O dinheiro é o Deus desse século. É o dinheiro que governa as pessoas. O que, que Jesus falou? Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Você acha que a igreja vai ficar sem dinheiro na hora da oficial se você não contribuir? É pra gente, essa oportunidade é pra gente. Engraçado que a gente crê em outras coisas e investe nessas outras coisas. Mas aí pra igreja, ah não, é ladrão, é tudo ladrão. Ih, você ainda está nessa? Olha a seriedade dos homens que sobem aqui, gente. O nosso pastor então era para ser um cara bilionário. Nunca esqueço, um dia encontrei o pastor Márcio andando de Uber. Falei: pastor, que você está andando de Uber? Ô, filho, eu dei meu carro para a obra do Senhor. Ah, mas e o carro da Renata? Ela também deu, a gente não sabia. Ele fez um apelo para ofertar. Aí ele falou: eu vou dar meu carro. A Renata ficou emocionada, deu dela. Os dois ficaram sem carro. Olha o tamanho desse negócio aqui. É pra você andar de nave espacial, não é de carro, sendo pastor dessa igreja. Nós temos gente séria! E você não dá por causa da seriedade ou falta de seriedade de quem está no altar. Você dá porque é uma prova para você mesmo que o dinheiro não comanda a sua vida. Eu vou dar 10% aqui, porque faltando ou não faltando, eu não sou dominado por isso aqui, ó. Toma aqui, ó, para lá. Ai, vai fazer falta, pode fazer sim. Vou falar que não vai fazer não. Eu já dei tanto dízimo chorando, gente. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Eu já dava assim: restito. Eu quero de volta o meu dízimo. A Bíblia diz: Deus ama quem dá com. Mas se não der para dar com alegria, pelo menos dê. Eu já dei chorando. Eu não lembro, uma vez eu peguei, gente, eu juntei um dinheirão para dar um carro para essa mulher. Separamos o dinheiro lá em casa, o pastor fez um apelo financeiro. Eu falei: Pati, Jesus está mandando dar aqui dinheiro todo. Estou falando dinheiro mesmo. Ela falou: mas Jesus está falando. Fui lá e dei. Eu trouxe o dinheiro para a igreja numa sacola. Era muito dinheiro. Aí nós deitamos a noite para dormir. Aí eu e ela chorando. Aí ela falou assim: eu tô triste, mas eu tô feliz. Eu falei assim: eu tô só triste. Ué! E dentro de mim eu pensei assim: vai andar a pé muitos anos, porque eu custei a arrumar esse dinheiro. Pelo menos vai ficar com as pernas grossas, eu gostei, né? Ai, mas quando você faz assim com a boca, assim, ó. Ah, que gostoso. Vê aqui. Não é isso que me comanda. Outra perguntinha aqui para você. Você se perturba ao ver as pessoas perdidas ou não está nem aí? Gente, eu não posso ir no centro de Belo Horizonte. Eu vou ao centro de Belo Horizonte, eu vejo que as pessoas andam na rua assim.
Eu assisto partida de futebol. Eu nunca vou esquecer uma vez que eu estava mudando de canal, caiu no Rock in Rio. Eu vendo aquele tanto de gente, eu comecei a chorar. Meus filhos, o que foi, pai? Falei, minhas ovelhas ali, onde é que estão? Tem que te incomodar. Se você não se incomoda, eu vou falar essa frase que eu já falei aqui um milhão de vezes, a frase da Corrie Ten Boom: quem não é missionário é campo missionário. Se você não quer ganhar ninguém para Jesus, é porque você precisa ser ganho para Jesus. Não existe o carinha do meio. Não, eu sou o... Eu estou com o nome no livro da vida, mas eu só não importo com isso, pode morrer todos. O que mais? Você tem orgulho ou vergonha dos erros que cometia antes de entregar a vida para Jesus? Tem pessoa, gente, que diz que encontrou Jesus, mas ele fala assim: já peguei muita mulher no carnaval. Oh, coisa boa. Oh, gente. Oh, eu tomei muita pinga nesse bar. Ih! Eu saí daqui trincado, Zé. Chegava em casa, acordava 3 dias depois. A pessoa tem orgulho. Ele fala com a boca cheia. Uma vez que você entrega a vida a Cristo, você morre de vergonha de ter feito, falado ou pensado qualquer coisa que desagrada a Ele. O que mais? Você sabe contar a sua história de conversão? Se eu te desse o microfone aqui para falar em 30 segundos, você sabe falar alguma coisa? Não, pastor, eu não sei falar. Não sabe falar? Beleza. Mas você tem uma história? Você tem que ter. Imagina alguém virar para mim e falar assim: como é que você conheceu a Paty? Não, eu só estou casado com ela. Imagina a cara dela, não, que decepção. Você não tem uma história de amor para contar comigo? Não. A gente, de repente, estava dormindo junto. E... como é que você encontrou Jesus? Então, nasci no Brasil, aí tem um cara assim, lá no... fica com o braço aberto lá na Baía de Guanabara. Aí já fomos andando. Mas que história é essa? Vou falar uma coisa: se você não tem a história de ser ex alguma coisa, só vai entrar no céu ex. Ex orgulhoso, ex chato, ex depressivo, ex tarado, ex ladrão, ex idiota. Eu conheço um monte de gente que ele não mudou, não. Ele nasceu, foi vindo para a igreja, foi chegando, foi vestindo as camisas, foi cantando música do Fernandinho, da Ana Paula, ouvindo o Lucy, e está aí. Mas você largou o quê? Que história? Não tem história. Cara, eu tô achando que essa ali é a sua foto, então. Ó. Você tem prazer em participar dos cultos, das canções, de ser um voluntário na casa de Deus, ou não tem tempo para isso? Gente, os diáconos da nossa igreja são tão lindos. Eles brigam para servir a Deus. Os meninos na porta hoje fizeram um cartaz, abraços grátis. Eles têm alegria de ficar em pé. Quem tem alegria de ficar em pé? Entregando água, dando abraço, dando balinha. Oi, é um prazer. Pergunta a eles o salário deles. É uma honra, é uma honra. Se um dia entrar no céu e falar assim: eu servi água na tua casa. Ai, gente, vocês não estão entendendo o amor que Jesus tem por isso aqui. Eu estou lembrando aqui da música do pregador Lu: pede licença para entrar na casa do rei, tira o sapato para não sujar a casa do rei, fica descalço para pisar no chão do rei. Isso aqui é santo, cara. Ah, um dia que uma luz queimada aqui incomodar a gente. Ah, o dia que a gente entrar aqui, e isso aqui mexer com você, isso é um sinal muito grande. O que mais? As pessoas já comentaram a sua mudança de vida, desde que você entregou a vida a Cristo, ou ninguém notou mudança? Podemos entrevistar a sua mãe? Mãe, ele falou que entregou a vida para Jesus. Entregou, então Jesus está fazendo mal para ela. Gente, você sabe como é que eu passei no teste para ser pastor? Estudei teologia um monte de anos, aí fui fazer o exame final. Foi 6 horas sendo perguntado um monte de pergunta teológica por vários pastores. E eu tinha que responder. E aí, você sabe o que eles fizeram? Uma entrevista com a minha mulher em dia e horário que eu não sabia. Ele bate em você? Ele fala palavrão?
lê Bíblia e ora. Ele é um fakezão total.